Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Tudo certo, TJ na área, hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio, beleza, rapaziada, do concurso de carros do TJ Game. Galera, é o seguinte, mano, antes de começar o vídeo, eu peço a todos vocês que deixem aquele like, ó, like pesado, beleza? Se inscreva aqui no canal se não for inscrito e, mano, passem lá no canal da galera que vai me ajudar, beleza? Que eles vão estar aí na descrição aí, todo mundo vai estar na descrição. Passem lá que eles também trazem esse tipo de conteúdo, pode crer? E galera, é o seguinte, mano, esse é o concurso de carros, então se você gostar do carro, você vai ter que comentar aí embaixo aí, mano, hashtag fica com o carro. Se você não gostar do carro, você comenta hashtag não fica com o carro, beleza? Que aí todo mundo vai saber o resultado, é só clicar na hashtag, bababá, e eu também, vai melhorar minha vida, beleza? Então ajudem aí, mano, a escolher o carro do TJ da quarta temporada, beleza? Não deixe de comentar, participe desse concurso aí, mano. Tamo junto, velho, é nóis, e simbora pro vídeo. Pois é, e foi isso aí, Isaac, entendeu? O negócio aconteceu, aconteceu porque aconteceu mesmo, não tinha outro jeito, não. Ó, só toma cuidado, chega muito perto pra não queimar os olhos. Ah, entendi, Isaac, entendi. Você não usa proteção, não? Você acha que é bom mesmo fazer assim? Eu já queimei, mas eu continuo assim mesmo. E você tá trabalhando nessa obra aqui tem quanto tempo? Os caras tão mocegando ali em cima, só comendo rosquinha, lá, ó. Já, olha lá. Deve ter uns 12 anos. Uns 12 anos? Você acha que isso aqui tá construindo tem 12 anos? Não, 12 anos que eu trabalho já em com obra, entendeu? Ah, entendi, Isaac, entendi. Aqui eu devo estar uns 6 meses. Entendi, entendi. Mas como é que vai lá, a família lá? Tá tudo bem, tudo certo? Como é que vai? Minha família tá indo bem, né? Só a menina passando algumas necessidades, tipo, ir no banheiro, mas tá tranquilo. Você tá de ir no banheiro? Tá doida, pô? Necessidade de ir no banheiro, né? Ah, entendi. E a sua família, né? Como é que tá? Ah, graças a Deus tá indo pra frente aí, entendeu? O negócio tá bom, o negócio tá bom. Rapaz, é importante que quando você vai soldar, você dá uma olhadinha pra mim, né? Ó! Oh. Agora eu entendi seu macete. Na hora que você vai soldar, você vira o zoinho pra mim, né? Ó, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Você tá pensando que você me engana, né? Eu pensei que você tava olhando pra solda, mas você não tá olhando pra solda, não, parceiro. Olha lá, olha lá, olhadinha pra mim. Olha lá, esse cara é esperto, pô. Rapaz, eu que tô olhando pra solda igual um burro aqui, ó. Enquanto você tá soldando, você olha pra mim. Vai queimar os olhos. Olha lá, aí você olha pro lugar onde você soldou. Ah, entendi, você é inteligente, peguei essa malícia aí, ó. E você vai soldar, você olha pra mim pra não queimar o zóio, cara, aí sim, parceiro. Mas aí sim, filho, como é que tá lá a procura das casas? Ah, tá indo, pô, procura das casas tá indo, entendeu? Mas tá indo? Né, isso aí é mais pra frente, tô fazendo vários vídeos aí pra galera aí que assiste os vídeos aí comentar e ver o que eles preferem, entendeu? Ah, entendi, tá gravando aí, tá? Tô gravando aqui, eu tô gravando, entendeu? Porque o Ted Snow pediu pra eu pegar ele ali agora, ali, passar de carro ali, dar uma carona pra ele. Aí eu parei aqui pra deixar ele esperando, entendeu? Porque ele sempre me deixa esperando. Então parei aqui pra poder fazer isso aí, mano. Ah, entendi aí, galera. Aprende a soldar comigo aí, ó. Soldador profissional isso aqui, doido. Não é morcego igual vocês aí, não, hein? Soldador profissional isso aqui, mano. Aí, ó. Aí, ó, tio. É tio Isaac, tio Isaac. Oi, tio Isaac. Vou precisar sair ali, viu? Vai lá, meu filho. Bom trabalho aí, bom dia de trabalho aí, viu? Tranquilo, toma cuidado, que a coisa liga aí, beleza? Beleza, beleza. Rapaz, esse bicho aí é gente boa, velho. Esse bicho aí é gente boa. Tô com um carro aqui do Fred aqui, ó. Os caras aqui estão trabalhando aqui também, mano, ó. Eita, mano. Tô com um carro do Fred aqui até hoje, mano. Depois tem que entregar ele lá, entendeu? Mas vamos lá que... Tipo assim, acho que uns 30 minutos atrás era pra eu ter pego o Ted Snow ali, mano. Mas só que eu falei, não... Quer saber? Vou parar ali na obra ali do meu tio, vou trocar um papo ali, mano. E, entendeu? Eu vou ficar ali, porque Ted Snow sempre me deixa esperando, velho. E agora eu vou fazer exatamente o que ele faz comigo, mano. Deixar esperando. Ele tá ali no barzinho do Nareba. Eu não sei por que esse nome, mas é ali na frente ali, barzinho do Nareba. Vamos ver se ele tá lá ainda. Se ele não for impaciente, né, ele já foi embora. Agora, se ele for paciente, ele vai ter me esperado, mano. Deixa eu ver aqui, mano. Ali, ó. Ele tá ali, ó. Deixa eu fazer a curva aqui.
E aí, Ted Snow? Só preciso te dizer uma coisa, filho. Falei. Você é moleque. Eu sou moleque? É. Por quê? Você deixou eu aqui, pô. Que tem, pô? Que tem? Você também não me deixa sempre esperando? Agora eu entendi por que é bado na areba, ó. Colocaram o narigão aí, mano, o negócio aí, ó. Vambora. Onde? Ali em cima ali, ó. Na parede. Ah, pô. Te deixei esperando mesmo, parceiro. Te deixei esperando mesmo. Isso aí é só pra você ver como é que é, entendeu? Você sempre me deixa esperando, Ted Snow. Sempre me deixa esperando. Eu tenho respeito. É o quê, rapaz? Eu não te xingo, eu tenho respeito. Rapaz, é bom você não xingar mesmo, não. Vai, carniça! Aí, quase fechou o sinal aí, mano. Carniça, não sabe nem... Ô, meu irmão, você tá ficando doido, mano? Tá ficando doido? Aqui, ó, pra você aqui também. Aqui, ó, pra você aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Toma aqui, então. Toma aqui, ó, carniça, velho. Toma aqui, ó. Vai ficar mandando dedo pra mim, doido? Tá me tirando? Aí, doidão, então, onde é que é esse lugar aí, mano? Você falou que é num prédio, nunca vi garagem num prédio, num garagem alta. Garagem é a maior da cidade, o prédio é a maior da cidade mesmo, tá ligado? Ah, é? É. Pô, então vamos pra lá então, mano, já até sei qual é o... Prédio ali da direita, o gigantão. Tô vendo. Aquele maiorzão lá, é lá, pô. Nossa, então vambora lá, mano, você falou que o carro tá lá dentro, você falou que o carro é caro, porém não é atual, não é novo. Então eu quero saber que carro é esse, mano. Quero saber que carro é esse, quero saber que carro é esse. Ah, mano, eu não sei do que você tá falando não, mano. Só vendo lá mesmo, vamos lá, dá uma olhada. É aqui, mano? Virando aqui? É, pô, é aqui no Maze Bank mesmo. Caraca, deixa eu estacionar aqui, mano, ó. Tem que tomar cuidado com essa Mercedes aí, mano. Essa Mercedes aí é do Fred, tá ligado? Quem que é Fred, pô? Fred Mercury? Não, um cara aí, mano. Um cara aí, não posso ficar falando quem é ele, não. Beleza, vamos subir lá, mano. Você falou que o carro tá ali em cima, velho. É, deve ter algum elevador pra, próprio pra carro, não deve não, mano? Tem. Como é que eu já subo lá, pô? Demorou, mano. Eita, mano. Qual é o andar? É o último. Eita, mano. Deixa eu subir lá logo, velho. Ted Snow, esse carro tá muito lindo, doido. É, pô. Muito lindo, doido. E quem é o responsável aqui? Esse cara aqui? Não, esse aqui é minha feminada, aquele próximo ali, ó. Ah, tá. Esse aqui, barbudo? Opa! E aí, pô? Tranquilo? Tranquilo, senhor. Bom, demais, você que é o TJ. Exatamente. Ted Snow falou de você aí. Ted Snow só fortalece, pô. Ted Snow só fortalece. Foi mal atraso aí, é porque eu só fui dar um... Dá um atraso. Que isso, pô? Eu escutei um. Só fui dar um troco, entendeu? Pro Ted Snow. Mas desculpa o atraso aí. Entendi. Então, ó, como eu conversei com ele, você já viu o carro aí, né? Sim, tô vendo aqui. O carro se deixou até ligado já pra esquentar o motor, né? Exatamente, a gente tava dando os últimos retoques dele. Entendeu? Nissan Skyline R34. Caraca, mano, esse carro é muito lindo, doido. Sou muito fã desse carro, na moral. Ele foi inspirado naquele filme Mais Velozes e Mais Furiosos, entendeu? Mais Velozes e Mais Furiosos? Isso aqui, porque a nossa garagem é uma garagem especializada em tunagem de veículos, entendeu? Entendi, carros tunados. Entendi. Então a gente faz esse tipo de trabalho aqui.
Entendi, entendi. Muito top. O Ted falou e eu liberei aí pra você dar um teste drive dele, entendeu? Entendi, mas esse carro aqui foi inspirado no Veloz e Furioso, você falou, né? Exatamente. Mas você tá falando que é o carro do Brian? Isso mesmo. Mas só no, não tá com uma pintura, né? No, mas... mais, no mais Veloz e Mais Furioso ele não tava com um Evolution, mano? Então, no começo do filme ele tava com o Skyline. Mas aí era um cinza, não era não? Era um cinza, não era não? Sim, esse, era aqui, um cinza. Esse aqui foi quando ele foi disputar com o Toretto lá, eu acho, o azul. Ah, verdade, né? É, enfim, foi inspirado no Velozes e Furiosos, né? É. Pô, muito top, mano. O que que tá dizendo? Tá fazendo? O que é isso aqui, rapaz? Isso aqui? Qual é, doido? Vai procurar trabalhar e para com essa vagabundagem aí. Que isso, rapaz? Quem é esse cara aí? Ô, Tião! Eu falei pra você ir embora, Tião. Cala a boca. Tião, você conhece esse cara aí? É, esse. Eita, é... levantando um pulo, ó. É o Tião. Parte do preto, sabe? E aí, Tião, beleza? Ô, Tejão. Ai, tá ficando real pra mim poder trabalhar aí, entendeu? Que a vida tá dura, sabe? Pra todo mundo aí. Rapaz, você é feio. Puta que. Caraca. Você tá me chamando de feio? Eu falo com você, não, entendeu? Rapaz, vou te contar. Para de incomodar os clientes aí, ô Tião. Rapaz. Fica quieto aí, ô seu barbudinho, vem. Você tá me devendo, você não sabe não, tio. Devendo porra nenhum, vagabundo. Você tá me devendo uma cachaça. Olha aí, eu tô fazendo a catinha, vai fazer 3 meses que você não tá me devendo dinheiro da cachaça lá, ô seu vagabundo. Vai trabalhar. Que isso, rapaz. O cara, aí, ó, pode dar um rolê com o carro? Não pode, não pode. Teste drivezão, de leve. Quem que tá rolando aí? Calma aí, Rodolfo. Vai começar a briga aqui, mano. Que isso aqui, mano? Tô entrando boladão. Mas quem é você, Vai se procurar trabalhar, entendeu? Vai se procurar trabalhar, como assim? Vocês dois, vai se procurar pra trabalhar, entendeu? Comprar alimento. E o senhor aí, você não pode dar um test drive com esse carro aí, não, entendeu? Que é pra carregar. Cala a boca, você nem é dono. Esse cara tá me tirando, Isso, pô, peraí, ó. Vou lá, senhor. Opa, calma aí, doido. Ô, TJ, pode ir lá, mas eu tenho que dizer não. Beleza, não, beleza, não, obrigado, hein. Valeu, TJ. Entre. Esse carro aqui é das. Ô, doidão, sai daí, veaco. Esse carro aqui é das crianças pra carregar alimento. Sai daí, tio. Sai daí, ó. Ô, velho chato, mano. Sai daí, doido. Deixa o cara entrar no carro aí, mano. Aí, na moral, se você bater o carro de conseguir alimentar. Esse cara tá tirando. Entra aí, tá de novo. Vambora, mano. Esse cara tá me tirando, mano. Quem é esse cara aí, mano? É aqui, vem. Valeu, valeu. Caraca, doidão. Olha esse carro aqui, Dead Snow. Tá um monstro, né, mano? Mano do céu, o cara deixou o carro novinho, viado. Novinho. Olha ele atrás aí, mano. O quê? Aí, se você bateu o carro das. Ô, velho, sai daí, mano. Deixa nós em paz, mano. Não, aí não bate o carro das crianças, entendeu? Que carro das crianças, rapaz? Esse carro aqui é do cara lá. Rapaz, esse cara tá gastando, hein, velho? Não tá, não? É, mano, o cara é chato, né? Aí, mano, na moral, que carro luxo, meu parceiro. Que carro luxo, doido. Na moral, muito tempo que eu não vejo um Skyline assim, mano. Ele deixou igualzinho do filme, mano, tá ligado? Qual filme? Veloz e Furioso, mano. Ah, tá. Caraca, olha isso aí, mano. E olha o som do carro, mano. Nunca assisti esse filme aí, não, pô. Nunca assistiu? Não. Não teve infância, mano. Vambora. Olha isso aí, mano. Nossa senhora, mano. Corre demais, parceiro. Ó. Corre demais, doido. Corre demais. Nossa senhora. Caraca, doidão. Vai tranquilo. Sem afobação, vai tranquilo. Caraca, deixa eu frear aqui, mano. Que senão eu vou estourar o muro ali, mano. Você tá doido, velho. Vai tranquilo. Caraca, mano. Olha esse carro, mano. Na moral, esse carro aqui. Eu tô apaixonado pelo carro, mano. Na moral. Eita, mano. Tá tranquilo com o carro? Mano, que diabo é isso, mano? Que diabo é isso passando de moto ali, você viu? Já vi. Eu, hein? Tô com medo dessa cidade aqui, tá rolando muito assalto. Mas vamos lá, mano. Vamos dar um rolezinho. Vamos parar, mano, aqui no sinal aqui. No sinal não. Tá muito top, velho. Vamos parar aqui, mano. Vou dar uma abastecida até pra fortalecer o cara. Sai do carro aí, mano. Calma aí, pô. Não posso sair, não. É carro bonito, hein, parceiro. É, carro bonito mesmo, doido. Valeu aí, viu? Vamos dar um pega. Não, tem essa não, mano. Peguinha aqui é só valendo dinheiro, tá ligado? 10 mil pra cima. Vamos rachar a banana gasolina. Não. Valeu, senhor. Vai lá. Ih, qual foi? Vai lá, ô aeroporto de mosquito. Vai lá. Ah, aeroporto de mosquito. Tchau e benção, mano. Ah, vai, não fia no rápido aí, vambora. Vai. Obrigado, né?
Esse cara é doido, cara. Deu um coice no alto. Você viu, deu um coice no alto ali, pô, cara. Aí, mano, na moral, vou finalizar aqui então, Ted Snow, na moral. Galera, esse aí, mano, ó, esse é o carro, rapaziada, esse é o carro. Se você curtiu, já sabe, né, hashtag fica com o carro. Se você não curtiu, hashtag não fica com o carro. Então é isso aí, rapaziada, deixa o like. Se inscreva aqui no canal se não for inscrito, beleza? E eu conto com todos vocês aí, mano. Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.